O técnico Claudinei Oliveira chegou a Ribeirão na noite de ontem e foi apresentado oficialmente ao elenco na manhã desta segunda-feira no estádio Santa Cruz. Aos 50 anos de idade, o novo comandante do Tricolor realizou seu último trabalho pela equipe do Goiás em 2019. Claudinei chegou ao Botafogo com um contrato até o final de 2020 e com o primeiro objetivo de manter o clube na elite do Campeonato Paulista. Na tarde de hoje, o treinador comandará sua primeira atividade com o grupo e na sexta-feira estreia contra a Inter de Limeira. Pode falar desse momento que o clube atravessa, você vem para substituir o Wagner, você pode falar? É um momento difícil que a gente, né, sabe, foi passado pelo Léo e pelo Gustavo. A gente sabe a capacidade do Wagner, né? Infelizmente as coisas não encaixaram, não aconteceram nesse primeiro momento, mas eu acredito que muito trabalho que ele vinha feito, a gente vai poder aproveitar e ajustar, colocar um pouquinho nas nossas ideias, com calma, lógico, para também não ser uma coisa tão agressiva. A gente já tem o jogo na sexta-feira, mas a expectativa é boa, conheço alguns atletas do grupo, a gente acha que se todos estiverem juntos, a gente consegue resgatar a equipe dessa situação difícil. Na conversa com os jogadores agora você já frisou a importância do jogo de sexta-feira, né? Esse jogo é fundamental, assim, para começar a arrancada da equipe. É, porque toda caminhada começa com o primeiro passo, né? Então o primeiro passo que eu vou dar no comando do Botafogo é esse próximo jogo. Então o objetivo é sempre que a gente entre em campo é vencer todos os jogos, né? Lógico que, infelizmente, não conseguimos vencer todos, mas a gente tem que dar importância devido a esse jogo de sexta-feira. Eu acho que sem um jogo em casa, né? Temos 6 jogos, são 3 em casa, é um dos jogos em casa. Então a gente precisa estrear bem, né? Na minha parte, estrear bem, que eles comecem um momento diferente da competição. Passa por uma vitória, também não podemos também superdimensionar o jogo e trazer um desconforto para os atletas, uma insegurança para os atletas. A gente tem que saber que esse jogo vale tanto quanto os outros, só que por ser um jogo em casa, a gente tem a responsabilidade um pouquinho maior da vitória.